promoção de Natal fortíssima, hein, gente? Canal Livre, revendedora autorizada NEC, NEC do Brasil, com todos os aparelhos e os pagers também. Só que é o seguinte, nessa promoção de Natal, o precinho à vista em quantas vezes? As 4 vezes sem juros. Então não tá valendo a pena pra comprar, Papai claro Noel? Que vale a pena. Então aproveite. Promoção de Natal. Começando com NEC Nice. Pega aqui o NEC Nice. Cadê? NEC Nice. Opa! Tá na mão. Vamos lá. Esse aparelho tem o quê? Um ótimo aparelho. Tem agenda de compromisso, bateria de 16 horas e o preço dele, um ótimo preço. Dá R$ 599 em 4 vezes sem juros. R$ 599 em 4 vezes? E uma outra coisa, só tem 13 peças em estoque. 13 peças do NEC Nice aqui na Canal Livre. Agora o Neck More. Vamos lá, Maurício. Pega o Neck More pra gente. Aparelho tem 36 horas a bateria dele. Tem uma bateria opcional também. Opcional para 54 horas. Sem mudança no tamanho e no peso. Sem mudança no peso do aparelho. Ótimo. Tá? Somos revendedores Neck autorizados. E esse é um produto da Neck do Brasil. Quanto sai o Neck More? Está saindo R$ 259 à vista ou 4 vezes sem juros. 4 vezes sem juros? Presentão de Natal tá aqui. E uma parceria muito forte. Neck e Canal Livre. Agora você tem essa opção de pagar também 4 vezes sem juros, né, meninos? Claro. Vamos lá. São vários endereços. Segunda a sábado, das 21 e domingo, das 12 às 18 horas. Shopping Chique Antônio de Barros 400 Tatuapé, loja 53 e 54. Tem também Rua Itapura 1470 Tatuapé, Rua Padre Raposo 433 na Moca e Shopping Multicenter Paulista. Qual o telefone de vocês? 0800-557155. Repete! Vem com a gente, 0800-557155. Aqui ó, NEC e Canal Livre, aproveite!